Imagina só ser um estudante brilhante, com um futuro promissor e um grande sonho, mas sem a grana necessária para realizá-lo. Agora, imagina se um dos seus professores te chama para uma missão secreta que envolve viagens a Las Vegas, jogatinas milionárias e um esquema quase perfeito para ganhar dinheiro fácil nos cassinós. Parece bom demais para ser verdade, né? Mas é aí que as coisas começam a desandar. E quando você pensa que está no topo, de repente tudo vira de cabeça para baixo. Quer saber como? Bom, se prepare, porque essa história é cheia de reviravoltas que você nem imagina. O filme é Quebrando a Banca, alerta de spoilers a seguir. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns 300 mil dólares. E ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mick Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mick fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos, Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Cole Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mick. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu 200 mil dólares em uma única rodada de blackjack. Mick ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mick, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Cole Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mick tinha ferrado com a vida dele anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mick sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mick. Quando Mick tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana,
mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns 300 mil dólares, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudos super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mickey Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mickey fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos: Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Carl Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mickey. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu 200 mil dólares em uma única rodada de blackjack. Mickey ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mickey, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Carl Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mickey tinha ferrado com a vida dele anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mickey sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mickey. Quando Mickey tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns 300 mil dólares, e ele não tem esse dinheiro. Então,
Ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mickey Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mick fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos, Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Carl Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mick. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu $200 mil em uma única rodada de blackjack. Mick ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mick, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Carl Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulo. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mick tinha ferrado com a vida dele anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mick sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mick. Quando Mick tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns $300 mil, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mick Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mick fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas.
A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos, Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Cole Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mick. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu $200 mil em uma única rodada de blackjack. Mick ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mick, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Cole Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mick tinha ferrado com a vida dele anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mick sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico, que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mick. Quando Mick tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns $300 mil, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mick Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mick fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos, Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente.
Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Carl Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mick. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu $200 mil em uma única rodada de blackjack. Mick ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mick, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Carl Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulo. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mick tinha ferrado com a vida dele anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mick sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico, que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mick. Quando Mick tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns $300 mil, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mick Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mick fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos: Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinos. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Carl Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe.
Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mick. E, pra melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu 200 mil dólares em uma única rodada de blackjack. Mick ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mick, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Cole Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mick tinha ferrado com a vida dele, anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mick sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mick. Quando Mick tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da Bolsa de Estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns 300 mil dólares, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mick Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mick fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos: Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Cole Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mick. E, pra melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu 200 mil dólares em uma única rodada de blackjack. Mick ficou furioso e decidiu sair da equipe,
exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mickey, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Cole Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mickey tinha ferrado com a vida dele, anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mickey sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mickey. Quando Mickey tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos, Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da Bolsa de Estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns 300 mil dólares, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mickey Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mickey fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos: Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Cole Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mickey. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu 200 mil dólares em uma única rodada de blackjack. Mickey ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mickey, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Cole Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mickey tinha ferrado com a vida dele, anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também.
Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mickey sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico, que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mickey. Quando Mickey tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns 300 mil dólares, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mickey Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mickey fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos: Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Carl Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mickey. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu 200 mil dólares em uma única rodada de blackjack. Mickey ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mickey, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Carl Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulo. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mickey tinha ferrado com a vida dele anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mickey sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico, que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz.
Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mick. Quando Mick tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos, Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns 300 mil dólares, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudos super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mickey Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mick fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos: Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinos. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Cole Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mick. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu 200 mil dólares em uma única rodada de blackjack. Mick ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mick, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Cole Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulo. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mick tinha ferrado com a vida dele anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mick sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mick. Quando Mick tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos, Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão.
O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns 300 mil dólares, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudos super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mickey Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mickey fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos, Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinos. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Carl Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mickey. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu 200 mil dólares em uma única rodada de blackjack. Mickey ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mickey, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Carl Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mickey tinha ferrado com a vida dele anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mickey sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mickey. Quando Mickey tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns 300 mil dólares, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudos super difícil,
mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mickey Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado. Mas Ben manda muito bem. Mickey fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos, Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Cole Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mickey. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu $200 mil em uma única rodada de blackjack. Mickey ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mickey, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Cole Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mickey tinha ferrado com a vida dele anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mickey sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mickey. Quando Mickey tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns $300 mil, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mickey Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado. Mas Ben manda muito bem. Mickey fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos,
Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Carl Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mick. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu $200 mil em uma única rodada de blackjack. Mick ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mick, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Carl Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mick tinha ferrado com a vida dele anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mick sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mick. Quando Mick tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucesso. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sã. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns $300 mil, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mick Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mick fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos: Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro,
curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Carl Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mick. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu $200 mil em uma única rodada de blackjack. Mick ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mick, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Carl Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mick tinha ferrado com a vida dele anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mick sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mick. Quando Mick tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns $300 mil, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mick Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mick fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos: Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinos. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Carl Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mick. E, para melhorar,
ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu $200 mil em uma única rodada de blackjack. Mick ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mick, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Cole Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulo. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mick tinha ferrado com a vida dele, anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mick sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico, que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mick. Quando Mick tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da bolsa de estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns $300 mil, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mick Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mick fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos: Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Cole Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mick. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu $200 mil em uma única rodada de blackjack. Mick ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mick, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando.
Só que as coisas não foram nada fáceis. Cole Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mickey tinha ferrado com a vida dele, anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mickey sobre um professor. E para completar o caos, todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico, que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mickey. Quando Mickey tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos, Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da Bolsa de Estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias. Ben Campbell é um estudante brilhante do MIT que tem um grande sonho: estudar medicina em Harvard. Só tem um problema. A mensalidade é absurdamente cara, tipo uns 300 mil dólares, e ele não tem esse dinheiro. Então, ele se candidata a uma bolsa de estudo super difícil, mas percebe que a competição é enorme. Um dia, Mickey Rosa, um professor de matemática do MIT, joga um desafio para Ben, o famoso problema Monty Hall. É um problema de probabilidade bem complicado, mas Ben manda muito bem. Mickey fica impressionado com a habilidade do garoto e faz uma proposta inesperada. Ele quer que Ben se junte à sua equipe secreta de contadores de cartas que ganha dinheiro em cassinos de Las Vegas. A equipe é formada por alguns estudantes bem habilidosos, Choi, Fisher, Jill e Kiana. Juntos, eles usam técnicas de contagem de cartas e alguns sinais secretos para dominar o blackjack e levar uma grana dos cassinós. No começo, Ben fica meio receoso. Ele não quer se meter em confusão. Mas Jill, por quem ele tem uma queda, o convence. Então, ele aceita entrar na equipe. A partir daí, a vida de Ben muda completamente. Ele começa a ir para Las Vegas todo fim de semana, ganha muito dinheiro, curte a vida luxuosa e se aproxima ainda mais de Jill. Só que nem tudo é tranquilo. Fisher, um dos membros da equipe, começa a ficar com ciúmes do sucesso de Ben e, depois de um incidente, é expulso do grupo. Enquanto isso, Cole Williams, o chefe de segurança dos cassinos, está de olho neles. Ele sabe que algo está acontecendo e começa a seguir cada passo da equipe. Mesmo assim, Ben continua ganhando uma grana preta e vira o queridinho de Mickey. E, para melhorar, ele ainda começa a namorar Jill. Ben estava curtindo a vida boa em Las Vegas, mas aí começou a vacilar. Durante uma das viagens, ele esqueceu completamente das suas obrigações na faculdade e acabou tomando uma decisão desastrosa no jogo. Ele apostou pesado e, do nada, perdeu 200 mil dólares em uma única rodada de blackjack. Mickey ficou furioso e decidiu sair da equipe, exigindo que Ben devolvesse o dinheiro que ganhou. Mesmo sem Mickey, Ben e a galera da equipe decidiram continuar jogando. Só que as coisas não foram nada fáceis. Cole Williams, o chefe de segurança, finalmente pegou eles no pulão. Ele ameaçou Ben e revelou um detalhe importante. Mickey tinha ferrado com a vida dele, anos atrás, causando sua demissão de um cassino. Para piorar, Ben descobre que está praticamente ferrado na faculdade também. Ele não pode se formar porque tirou uma nota incompleta em uma das matérias, graças à influência de Mickey sobre um professor. E para completar o caos,
todo o dinheiro que ele tinha juntado foi roubado. Mesmo assim, Ben não desistiu. Junto com sua equipe, ele armou um plano para uma última jogada em Las Vegas, na esperança de ganhar o dinheiro de volta antes que os cassinos instalassem um software de reconhecimento biométrico, que tornaria impossível a contagem de cartas de cartaz. Nessa última jogada, Ben e Williams enganaram Mickey. Quando Mickey tentou fugir com fichas falsas, Williams o pegou, o espancou e o manteve como refém. No final, Ben também foi traído por Williams e acabou ficando sem seus ganhos. Mas ele não estava completamente perdido. Seus amigos, Miles e Cam, agora mestres na contagem de cartas, reconciliaram-se com ele e continuaram a jogar com Choi e Kiana, mantendo a esperança de sucessão. O filme termina com Ben contando toda essa história louca ao diretor da Bolsa de Estudos, deixando o cara impressionado e sem palavras sábias.